Represente o time do seu coração na segunda edição do concurso do DOL, Musa do Parazão. É hora de entrar em campo toda a beleza da torcedora paraense. Desfile seu charme, concorra à Musa do Parazão 2013 e participe do ensaio sensual do DOL. Inscreva-se no site diarioonline.com.br/Musa do Parazão. Realização, DOL Diário Online, patrocínio, Locos Jeans e Posto Icar. Três clubes paraenses jogaram nesta quarta-feira pela primeira fase da Copa do Brasil. O Cametá recebeu o Atlético Goianiense no Parque do Bacurau e sofreu uma sonora goleada de 7-0. Já estava 1-0 para o Atlético quando Robson, autor do primeiro gol, recebeu na área e ampliou 2-0. No segundo tempo, John Lennon se livrou da zaga e fez o terceiro. Aos 32 minutos, Hernandes recebeu na entrada da área e chutou de fora, 4-0. Após confusão na área, Caio aproveita o rebote. Não perde a conta, hein? 5-0 para o rubro-negro goiano. Agora um golaço do Atlético. John Lennon recebeu na área, driblou o zagueiro e o goleiro Mumu para fazer o sexto gol do Dragão. O Atlético ainda fez o sétimo gol, mas esse vamos ficar devendo. Já no estádio Zinho Oliveira, em Marabá, o Águia fez o seu jogo de volta contra o Nacional do Amazonas. O azulão precisava reverter a vantagem do adversário, que venceu a primeira partida por 2-0, mas o time paraense também foi derrotado em casa. Felipe fez o primeiro do Nacional após aproveitar a rebatida, 1-0. Ele de novo, Felipe recebe cruzamento e faz o segundo de cabeça, 2-0. Diogo Galvão ainda descontou para os marabaenses, mas já era tarde. Placar final, Nacional 2, Águia eliminado da Copa do Brasil, 1. O Paysandu foi até Boa Vista enfrentar o São Raimundo e se deu bem. Eduardo Ramos abriu o placar para o Papão com este gol. O atacante Eliton, de fora da área, fez o gol que garantiu a vaga do Paysandu para a próxima fase da Copa do Brasil. Paysandu 2, Nacional 0, placar final. O DOL Diário Online e Flamboyant lançam a deliciosa promoção Sou Fã de Flamboyant. Essa promoção é para todos aqueles que acreditam que tudo fica mais gostoso e divertido com iogurte Flamboyant. Mande uma foto ou vídeo pra gente mostrando quanto você é fã de iogurte Flamboyant e concorra a prêmios incríveis. Consulte regulamento no site diarioonline.com.br/promoção Flamboyant. Participe! Patrocínio Iogurtes Flamboyant. Realização DOL Diário Online.